O estádio Milton de Souza Correia, o Zerão, foi reinaugurado em fevereiro de 2013, mas a pista de atletismo, que deveria beneficiar diretamente mais de 100 atletas, entre amadores e profissionais, não foi concluída. Passados mais de um ano e meio, a pista emborrachada começou a ser fixada no local pela empresa responsável pelo serviço. A gente olha a pista, né? Fica feliz como desportista, né? Além de ser secretário, mas desportista olhar uma pista dessa, eu acho que a gente... Com certeza é um divisor de águas para o nosso atletismo, de fato, revelar vários atletas. O que por muito tempo parecia um sonho, hoje se torna uma realidade. E não é apenas uma realidade para os atletas amapaenses, mas também um investimento no esporte do estado. Os 400 metros de pista estão sendo colocados por uma empresa paulista especializada em pisos. Os serviços devem durar aproximadamente 50 dias e até lá as atividades na área estão suspensas. Em virtude da demora, a cola, que deveria ter sido utilizada na conclusão da obra, acabou perdendo prazo de validade, causando um prejuízo aproximado em R$500 mil. Vontade política, eu acho que é essa vontade. Eu acho que perderam a questão da cola, né, por falta de gestão também, eu acredito, né? E quando eu assumi, eu tive essa determinação política, essa vontade de fazer. Liguei no mesmo dia para a empresa, chamei o proprietário da empresa, discutimos isso. E menos de 2 meses chegaram em Macapá, está aí a pista, a realidade. É a quinta pista melhor do Brasil em termos de tapete, em termos de carpete. Com a conclusão da pista, a expectativa é que os resultados do Amapá em competições fora do estado melhorem de maneira significativa. Segundo a Federação Amapaense de Atletismo, a FAAP, a inauguração do espaço deverá representar um divisor de águas na busca por medalhas nas diversas modalidades.